Lá o pessoal que está chegando aí, muito boa noite desse domingo. A galera vai chegando aqui na nossa live, a live que nós temos feito aí alguns dias sobre este momento da coronavírus, este momento que o país atravessa, que o mundo atravessa, numa situação bem difícil. E nesse sentido, nós temos conversado com muita gente e feito a participação da live, feito uma live que possa conversar com todas as nossas comunidades, com toda aquela galera que nos segue, com os grupos de WhatsApp, com todo mundo que está organizado, e a gente vai cumprimentando aqui muita gente que vai chegando. Dando boa noite aí para o pessoal que está chegando, dando boa noite para toda a galera que vai nos acompanhar. Hoje nós vamos falar sobre a economia do nosso país, vamos falar da renda básica emergencial que foi criada pelo Congresso, pela Câmara dos Deputados, e também vamos falar sobre essa situação, sobre o confinamento, sobre a participação do presidente da República. Nós fizemos na última semana uma live com a doutora Luciana, que é sanitarista, ela é especialista em saúde pública, uma médica aqui da rede pública, e participou com a gente ao vivo por mais de 1 hora, tirando as dúvidas. E hoje muita gente está em dúvida como pode passar por esse momento difícil, pessoal que é autônomo, os trabalhadores. E ninguém melhor para falar com os trabalhadores, com as pessoas que têm dúvida. Nós vamos conversar com quem está sempre em Brasília, com quem está acompanhando, um deputado sempre presente, deputado federal Carlos Aratim, deputado que defende os trabalhadores, que é muito próximo da cidade de Sumaré, e além de tudo, deputado que é meu amigo, que é amigo do nosso mandato, e vai participar ao vivo aqui. E você pode fazer a pergunta por escrito. E eu vou lendo aí para o deputado, apresentando, ele vai fazendo essas explicações, e você pergunta o que você quiser sobre Brasília, sobre a situação, sobre a economia, e nós dois vamos estar ao vivo aí para responder. Então vamos receber aí, muita gente já chegando na live, e eu quero aqui receber então aqui com vocês o nosso deputado federal, Carlos Aratini. Deputado, boa noite, seja bem-vindo aqui à nossa página, à página do nosso mandato, pessoal de Sumaré e da região ouvindo, fica à vontade aí para dar abertura. Bom, boa noite a você, William. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. É um prazer a gente poder participar aí dessa live e buscar esclarecer os problemas que nós estamos enfrentando hoje no Brasil e como é que a Câmara dos Deputados e nós, dos partidos de oposição, do PT, como que a gente vai procurar resolver esses problemas ou pelo menos atenuar os graves problemas que vão advir e que já estão vindo aí dessa crise sanitária e dessa crise econômica que nós estamos pela frente aí. Estamos à disposição aqui, William. Que legal, deputado. Obrigado aí. Já tem bastante gente chegando, muita gente que nos acompanha aqui sempre pela internet, o pessoal que vai chegando. Antes aqui tem uma dúvida aqui do pessoal. Eu vou atualizar antes aqui, deputado, como a gente sempre faz, os casos da cidade de Sumaré, né? Nós vamos apresentar aqui para a população que a Cátia Araújo ela está perguntando uma dúvida sobre Sumaré, se não tem gente contaminada ou porque não chega os resultados. Eu vou apresentar aqui para vocês o boletim do dia, né? Do dia da cidade, e vou comentar algo aqui. Depois a gente já começa com o deputado sobre esse momento que a gente está conversando sobre o país e sobre a atuação dele, propriamente. Então, Sumaré, nós estamos com 91 casos em investigação, 2 casos descartados, 0 caso confirmado positivamente, e em óbito nós temos 2 casos que está sendo investigado o óbito dessas 2 pessoas. O pessoal que está perguntando sobre essa questão toda, a gente tem que esclarecer que os exames de Sumaré estão sendo feitos pelo governo do estado de São Paulo, pelo laboratório Adolfo Lutz, e tem demorado. É por isso que eu já fiz um documento cobrando o governo do estado para que libere para a cidade de Sumaré rápido os exames, e é por isso que ainda não tem as confirmações, mas que, de acordo com os médicos que têm apresentado, provavelmente essas pessoas estejam aí numa zona de contágio da doença, não é isso? Deputado, nós queremos saber um pouco aí como estava a economia brasileira antes do coronavírus e como que ela está agora no Brasil. Qual que é o parâmetro, qual o comentário, qual a situação que o senhor comenta aí para a gente? Bom, em primeiro lugar, é importante a gente dizer que nós já estávamos vivendo uma crise econômica. O governo do Bolsonaro, com o seu ministro da Economia, o Paulo Guedes, não conseguiu, em momento nenhum, recuperar a economia brasileira. A economia estava numa depressão,
né? Nós estamos vivendo uma situação de 12 milhões de desempregados antes da crise. Esse número tende a aumentar agora, né? O governo não tinha feito nenhuma medida concreta de incentivar a reativação da economia. E agora a gente entra nesse período muito debilitado, quer dizer, é como um organismo, né? No caso do coronavírus, para a gente fazer uma comparação, é como uma pessoa que tem debilitada, de muita idade, que tem problema de diabetes, então é muito mais vulnerável, né? E a economia brasileira ela está sofrendo isso. Nós vamos viver um período difícil e, no nosso modo de ver, só tem uma solução. É o governo liberar recursos para que as pessoas tenham dinheiro no bolso, em primeiro lugar, para passar por esse período de restrição, passar por esse período em que as pessoas não podem ir trabalhar, em que o comércio está fechado, os serviços estão paralisados, boa parte da indústria está parada. Né? Para a gente superar esse período, nós precisamos que o governo coloque recursos no bolso do povo. E mais do que isso, mesmo depois que voltar a funcionar, nós precisamos que o governo garanta crédito para que as empresas possam sobreviver, manter os empregos e as pessoas desempregadas, as pessoas com maior dificuldade possam manter a sua atividade, a sua sobrevivência. Bacana, Zara, importante esse parâmetro da economia. Nós já temos aqui pergunta, o Fabrício Francato está perguntando para o deputado, ele diz o seguinte, deputado Zaratini, ele fala assim, eu tenho MEI, né, e minha esposa, sem trabalhar, como vamos receber algum apoio do governo? Pois não tenho cadastro único e nunca fiz. Quem não fez, vai precisar fazer? E vai ter como fazer o pedido pelo site do INSS, como está circulando aí nas redes sociais? Se o senhor puder explicar um pouquinho essa bolsa emergencial que foi aprovada, acho que é importante. Olha, esse recurso que foi aprovado, ele permite que as pessoas possam receber R$ 600. Quem pode receber? Desempregados, pessoas que estão no cadastro único do governo federal, quem tem Bolsa Família, vão poder receber as pessoas que são microempreendedores individuais, autônomos, desde que tenham uma renda familiar no máximo de 3 salários mínimos. Então, todas essas pessoas que estão enquadradas nesse grupo vão poder receber. Nós calculamos que são por volta de 30 milhões de pessoas no Brasil que vão poder receber um salário, certo? Um abono emergencial de R$ 600. Cada família pode receber até 2 abonos. Então, pode receber R$ 1.200. As pessoas que forem mulheres, que estão sozinhas, cuidam da família sozinhas, certo? Elas também vão poder receber R$ 1.200. Então, o que nós conseguimos conquistar. O PT propunha que fosse um salário mínimo por pessoa e não 600, mas nós conseguimos avançar até esse número de R$ 600. Então, quem já está no Cade Único, quem já tem o Bolsa Família, automaticamente vai receber. Quem não está no Cade Único, não está no Bolsa Família, vai ter que se cadastrar. Como vai ser esse cadastro ainda depende de quem? Do governo federal. Porque nós produzimos a lei, mas quem vai viabilizar, quem vai operacionalizar é o governo federal. Deputado, o pessoal está perguntando bastante. Nós temos duas perguntas aqui importantes também. Aliás, muita gente nos acompanhando. Parabéns aí para o pessoal que está atento. Obrigado, deputado, por dispor desse momento, né? E aqui nós temos duas perguntas. O pessoal está perguntando se o senhor acha que vai facilitar ou se vai haver muita demora e muita burocracia por parte do governo. O que o senhor está sentindo aí dentro dos bastidores sobre essa aprovação do Congresso? Olha, nós aprovamos esse projeto na quinta-feira e a gente esperava que o Senado tivesse votado na sexta. Mas o Senado só marcou uma sessão para segunda-feira agora, amanhã, e a gente espera que ele vote amanhã e que aprove, né?
sendo aprovado pelo Senado, ainda depende da sanção do presidente e da regulamentação do presidente. Então, eu acredito que isso vai demorar entre uma semana, 10 dias, para começar a entrar o dinheiro no bolso do povo. Né? Então, acredito que vai ser por volta disso que vai ser o período em que vai se abrir o cadastro e que o governo vai começar a depositar o dinheiro na conta dos cadastrados. Certo? E veja bem, William, nós estamos falando aqui de pessoas desempregadas, microempreendedores individuais, autônomos. Resta o seguinte problema: as pessoas que ainda estão empregadas, que ainda são contratados com carteira assinada nas empresas. Então, para resolver esse problema, nós vamos ter que votar, nessa semana que estamos entrando, um outro projeto que permite ao governo colocar recursos diretamente para as empresas para pagar a folha de pagamento. Né? Então, nós, o que nós estamos defendendo? Que o governo coloque os recursos devam ir diretamente para o trabalhador, e que a empresa que demitir trabalhador, ela não vai ter esse recurso como um recurso do governo, ela vai ter esse recurso como financiamento. O governo lançou uma ideia de que vai haver financiamento. Nós somos contrários a isso. Nós achamos que tem que ser dinheiro na veia do trabalhador, dinheiro no bolso do trabalhador, pagando o salário do trabalhador para que ele possa continuar sobrevivendo. Boa, deputado federal Carlos Aratini, trazendo as informações para a gente ao vivo de Brasília. Deputado, tem muita gente nos assistindo, muita gente com dúvida. Você que chegou agora, nós estamos falando de um momento de socorro da economia do país, com o deputado federal Carlos Aratini, direto aí com as informações de Brasília para a cidade de Sumaré, para os nossos amigos que estão aí. Nós temos aqui também a Suelen Prado, deputado, que está perguntando o seguinte. A pergunta respondida foi do João Junqueira, e agora a Suelen está perguntando: deputado, se o cadastro será feito pela internet, como o desempregado estará fazendo essa comprovação? É uma dúvida aí da Suelen, que o deputado está explicando um pouco que essa parte burocrática será com o governo federal, mas se o deputado quiser comentar um pouquinho, fica à vontade. Bom, veja bem, quem fraudar o cadastro, vamos supor, uma pessoa empregada que vai lá e se cadastra, ela vai ter que devolver o dinheiro depois, certo? Porque na lei fala que quem fraudar o cadastro vai ter que devolver o dinheiro. A pessoa que é desempregada, ela não consta, existe um cadastro que o governo federal tem chamado RAIS. O RAIS é fornecido pelas empresas. As empresas, todo mês, informam o governo federal quem está contratado na sua empresa. Ou seja, se você está contratado numa empresa, você não pode se cadastrar. Se você é desempregado, é microempreendedor, é um autônomo, você pode se cadastrar, certo? Então, essa lei é feita para as pessoas que não são funcionários públicos e que não são empregados pela CLT. Bacana. Nós estamos aqui com o Luiz Galvão também. Ele que é da área do direito, né, o Luiz Galvão. Ele pergunta o seguinte: boa noite, deputado. Quais as medidas que o PT vai tomar contra o presidente por estar instigando a população à morte? Hoje mesmo, o presidente Jair Bolsonaro saiu às ruas fazendo arruaça e disse que vai baixar um decreto para o povo voltar à normalidade. Qual a opinião do senhor sobre a atitude do Bolsonaro hoje nas ruas e qual o estudo aí que está sendo feito pela bancada de oposição por essa irresponsabilidade do presidente Bolsonaro? Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer a você que esse governo, esse presidente é absolutamente irresponsável. É uma pessoa que não tem nenhuma preocupação com o povo, porque quando ele faz isso, ele diz o seguinte, ele está mandando a seguinte mensagem: vamos acabar com a quarentena. E não é possível acabar com a quarentena. Por isso, nós estamos, em primeiro lugar, nós estamos preocupados com a saúde, certo? O Sistema Único de Saúde não tem condições de atender o volume de pessoas que vão ser infectadas pelo coronavírus. Isso tem que ficar claro. Nós estamos lutando para colocar mais recursos no SUS para que
possa se abrir novos leitos de UTI para que as pessoas possam ser atendidas, certo? Nós não estamos brincando agora, olha, acabei de receber a notícia, o prefeito de São Bernardo do Campo está na UTI, é dele, está infectada, que é deputada estadual. Nós estamos falando, e são, morreu um prefeito do PT, está morrendo muita gente, e talvez muita gente está morrendo, que está sendo diagnosticada como portador do coronavírus. Então, a situação, em primeiro lugar, precisamos atender as pessoas. Segundo lugar, nós precisamos colocar recursos para que quem está em quarentena possa sobreviver. Seja desempregado, autônomo, seja microempreendedor, seja um trabalhador registrado. Tem que ter recursos para sobreviver. Então, nós queremos que o governo federal coloque esses recursos. Terceiro lugar, nós agora estamos se priorizando isso. Nós vamos cuidar do Bolsonaro, nós vamos trabalhar para tirar ele de lá, certo? Não é possível um presidente irresponsável. Ele já cometeu diversos crimes, chamados crimes de responsabilidade, pelo qual ele pode ser processado e afastado do cargo. Mas agora a nossa prioridade é salvar o povo, certo? O PT está imbuído desse espírito, nós vamos lutar para salvar o povo brasileiro, para que as pessoas sobrevivam em termos de saúde e sobrevivam financeiramente. Bacana, deputado. Nós temos muita pergunta aqui também sobre a questão, e aí acho que é importante que o senhor atua, sobre a questão das companhias paulistas de força e luz e sobre a energia elétrica do Brasil, né? Muita gente está preocupado, principalmente aquelas pessoas que têm uma renda pequena, elas estão preocupadas com como eu pago minha conta de água, como eu pago minha conta de luz, como que eu pago os impostos. As pessoas estão perguntando aqui sobre o microempreendedor. Eu vi o senhor fazendo um vídeo aí também sobre os taxistas que precisam aí receber, que estão parados. Enfim, muita gente perguntando tudo isso sobre essas questões. Queria que o senhor explicasse um pouquinho sobre o seu projeto, que ajuda as pessoas que têm baixa renda, sobre a taxação social na companhia de Força e Luz, que dá para ser adquirido o tempo todo, mas que esse momento é um momento importante para isso. E também uma pergunta aqui da Camila, ela pergunta o seguinte, olha, além do comentário que o senhor vai fazer sobre esses microempreendedores, sobre a CPFL, um comentário também da Camila, que ela fala assim, tem alguns comentários dizendo, deputado, acho que deu uma caidinha aqui, gente, já volto aqui, vamos lá. Só um minuto. Lá, já consegui, daqui a pouquinho a gente consegue restabelecer aqui com o deputado Zaratini. Pessoal, nós estamos aqui nessa live com muita gente para falar sobre a economia, não só a economia do país, como a economia do tempo todo, a economia da casa de vocês, a economia sobre as taxas que vocês têm que pagar, da água, da energia, de tudo mais que é necessário ser pago. E muita gente aqui perguntando, e às vezes... Eu, como vereador, eu respondo as perguntas mais do município e aqueles assuntos que a gente estuda. Mas por isso que hoje o nosso mandato convidou aqui o deputado federal Carlos Zaratini. Ele que está direto de Brasília e passando os recados para a gente, falando da economia. Nós tivemos aqui uma conexão que caiu um pouquinho aqui com o deputado, mas nós já vamos restabelecer aqui. Nós estamos aqui contando com o pessoal que está ajudando. Enquanto isso, vai deixando a tua pergunta, vai deixando aí um comentário, que daí a gente vai tentando. Só um minutinho, que nós estamos aqui restabelecendo. Vamos lá, já vai voltar a comunicação com o Zaratini e vamos perguntar aqui, vamos ler aqui alguns comentários das pessoas. Aí o deputado já voltou aqui com a gente. Vamos colocar ele aqui. Caiu, deputado, mas já voltou. Já estamos lá de volta. Está ouvindo bem? Oi. Alô? Olha, aí, o deputado já está ouvindo novamente. Muito bem. Deu para ouvir? Você está me ouvindo agora? Tá. Sim, estamos ouvindo. Então, estamos ouvindo. Então. Bom, sobre essa questão da energia elétrica,
seguinte, a ANEEL ela já adotou uma medida e é que as empresas não vão cortar a luz de quem é a conta de luz. É uma coisa boa. Está ouvindo? Tá, agora sim. Nós estamos tentando aprovar uma outra conta de pagamento àquelas pessoas que estão enquadradas na tarifa elétrica, aquelas famílias que têm uma renda per capita menor do que mínimo. 9 milhões de famílias no Brasil, pobres, nós queremos isentar de pagamento. Então, não é que se a pessoa deixar de pagar, ela não vai ser cortada, porque, no fim, essa proposta significa que vai ter que pagar. O que nós queremos é isentar de pagamento as famílias. Ok. Ô, deputado, e essa, muita gente está comentando, que é a pergunta aqui da Camila, falando o seguinte, tem gente comentando que essa proposta que foi feita pela Câmara, ela vai quebrar a economia do país. O senhor tem algum comentário para dizer sobre isso? Entendi direito. Você pode repetir? Sim, claro. É, a gente tem a pergunta aqui da Camila, que ela pergunta o seguinte, deputado. Ela pergunta se essa proposta que foi aprovada pelos deputados, se ela vai quebrar a economia do país, como muita gente tem comentado. Olha, nós não estamos na economia de quebrar a economia. Quebrar a economia é o povo não poder consumir, é o povo não ter dinheiro no bolso. Isso aí de quebrar a economia é bobagem. O governo tem recursos, o governo tem mais de R$1 trilhão no caixa, ele pode disponibilizar recursos para que as pessoas possam sobreviver. Vai aumentar a dívida interna? Vai aumentar a dívida. Mas isso não importa agora. O que importa é a sobrevivência. Depois a gente cuida da dívida, cuida das contas do governo. Tá. Deputado, o pessoal está pedindo aqui também, o Hélio Ricardo está falando, deputado Zaratini, é hora de pressionar a taxação das grandes fortunas e derrubar os limites de investimento na saúde. Olha, vamos rezar, Hélio. Nós estamos aqui. Com o deputado Zaratini, muita gente aqui nos acompanhando, muita gente participando aqui com a gente. Vamos tentar de novo aqui restabelecer o contato, vou tirar o microfone que está usando aqui para a gente poder. Deputado, melhorou o áudio? Caiu a conexão aqui, a gente vai esperar o deputado voltar. Muita gente aqui acompanhando a gente, né? A gente está aqui numa participação e nós estamos lendo as perguntas aqui do pessoal, né? O Rogério Nunes, eu vou fazer sua pergunta assim que o deputado voltar, teria como suspender as cobranças de INSS e outras taxas da microempresa neste momento, né? Então vamos aí perguntar para o deputado se tem essa possibilidade. Tem uma mais pergunta aqui também. A Mayra está falando... Boa noite, eu quero saber se o Bolsa Família vai ser suspenso durante esses 3 meses. Interessante aí a pergunta da Mayra também. Deputado, voltou aí? Está melhor a ligação? Oi, eu ouvi essa pergunta sobre o Bolsa Família. É importante saber o seguinte, o pessoal que recebe o Bolsa Família, geralmente, recebe menos que R$600. Então, agora ele vai receber R$600. Passado esse período, volta a receber o Bolsa Família. Então, ele não perde o Bolsa Família. Vai receber 600 ou menos e mais depois que passar o período, vai continuar recebendo o Bolsa Família. Ótimo. E nós temos aqui a pergunta também, deputado. A mãe solteira desempregada, a gente falou sobre isso, tem preocupações sobre a cidade e a gente vai conversando aqui sobre as pessoas,
e vamos informando aqui, né? Tem uma pessoa aqui que é um absurdo falando sobre a lei do trabalho, que é aquele decreto que o Bolsonaro espalhou por aí, que no caso de paralisação temporária, definitiva, motivado por ato de autoridade municipal e estadual, a galera pode cobrar o prefeito ou o governador. Na verdade, o Bolsonaro está quebrando o pacto federativo, está quebrando a democracia do país, querendo colocar as pessoas um contra os outros. E não é isso. O José Carlos Andrade está aqui fazendo essa crítica, dizendo que a gente tem que defender a CLT, mas o ataque à CLT, quem faz? Engraçado que o Bolsonaro só lê a CLT quando ele quer, né? Quando ele quer atacar o trabalhador e ofender e aí proteger o patrão, aí ele atua. Mas quando é para defender o trabalhador, ele não faz atuação nenhuma, né, Zé? É, o Bolsonaro, tá me ouvindo agora? Estamos Tá me ouvindo? ouvindo? Sim? Bolsonaro, ele não tá trabalhadores. Ele está preocupado com os grandes empresários, pessoal da Fiesp, certo? Para eles, o melhor seria que todos. Que só os ricos fiquem na quarentena e que o trabalhador volte a trabalhar, se exponha à contaminação, no fim das contas, acabe morrendo. Eles não estão nem aí com o povo. Essa é a verdade. Quando ele fala vamos voltar a trabalhar, ele quer que o povo volte. Nós não podemos aceitar isso em hipótese nenhuma. É um criminoso, Bolsonaro. Criminoso, não tem outra palavra, certo? Então, esses empresários, por que eles não vão, não fazem passeata? Porque eles querem ficar dentro do carro, no ar condicionado, entendeu? E contaminam. Então, não, o povo tem o direito de ficar em casa, preservar sua saúde e que o governo pague o salário para que o povo possa sobreviver. Nós queremos. Bacana, deputado. Nós vamos caminhando aqui, gente, bastante gente perguntando, mas eu quero aqui perguntar duas perguntas aqui importantes. A Daiane, ela está fazendo um desabafo, dizendo o seguinte: olha, deputado, a gente que tem comércio, pagamos aluguel do imóvel, esses meses que ficaremos fechados não vão ter verba para pagar. Como fica? Se é com o dinheiro das vendas que nós pagamos, o que podemos fazer? É importante dizer que o deputado estava lembrando, Daiane, sobre o projeto que deve votar essa semana, né, deputado? Para ajudar o microempreendedor, o pequeno comerciante, essa situação aí que está sendo lembrado pela bancada do Partido dos Trabalhadores. Está ouvindo, deputado? Acho que a conexão deve ter caído novamente. Mas a gente vai tentando aqui falar. Tá difícil esses dias usar a internet, muita gente usando a internet. Chovendo Chovendo. ainda, né? O deputado tá aí um pouco longe da gente, então acaba conversando, né? Temos aqui mais perguntas chegando. O Irã tá falando aqui, se os preços do combustível diminuísse, iria ajudar bastante na qualidade de vida dos brasileiros. Já tivemos neste ano 40% de redução nas refinarias. Porém, não chegou para o consumidor. Bolsonaro está disposto a mudar isso. Podemos contar com o PT? Vamos aí esperar aí o deputado, prefiro que ele fale esses assuntos, né? E temos mais gente chegando aqui, perguntando, falando bastante pergunta sobre o cadastro único, sobre essa situação. E você que está ao vivo aí, gente, acompanhando a gente, vou aqui dizer para vocês: você que está com dúvida do Bolsa Família, do microempreendedor, do INSS, nós vamos criar aí uma arte e vários vídeos para explicar aos trabalhadores, para explicar como que você tem o direito. Então, vai acompanhando a gente pela nossa página, que nós vamos instruir cada um e cada uma de vocês sobre isso. Então, o deputado está de volta aqui com a gente, nós vamos acompanhar. Estamos ao vivo aí de novo, deputado. Não sei se o senhor ouviu alguma parte, fique à vontade aí para fazer os comentários. Bom, William, tá meio difícil aqui, problema aqui na conexão. Não estou conseguindo ouvir muitas coisas que você fala, né? Mas eu queria tentar.
Nós estamos vivendo uma situação no Brasil que é inusitada. O Brasil nunca passou por isso. Em primeiro lugar, uma epidemia desse tamanho. Em segundo lugar, um presidente da República incapaz de governar o país, que só quer incentivar o conflito social. Ele quer que as pessoas tenham ações que sejam conflituosas. Isso, nesse momento, não é o melhor. Nós precisamos unir o Brasil, unir com dois passos que nós vamos ter que dar. Tem muitos lugares que as pessoas não têm o que comer mais. Nós precisamos resumir. O Brasil não pode sofrer como está sofrendo hoje. Então, eu queria dizer, William, que nós estamos muito preocupados, porque o Bolsonaro quer criar uma crise social que leve a um golpe de Estado, certo? Onde ele vai ser o ditador. Nós não vamos aceitar isso, nós vamos lutar contra isso. O Congresso é contra, não é só os partidos de esquerda. Nós achamos que nós temos que lutar pela democracia, lutar pela justiça social. Essas são as questões centrais que nós precisamos ter nesse momento. Muito bem. Nós estamos aí, então, com a conexão aí complicada, mas também nós falamos aí por mais de 30 minutos, né, ao vivo aí com o deputado Zaratini, 32 minutos. Queremos agradecer aí toda a população que nos acompanhou, muita gente, chegou a um pico aí de muita gente nos acompanhando, e a gente continua aqui com as nossas lives. Vou passar para o deputado fazer as considerações finais. Todo mundo que escreveu aqui, nós vamos responder, tá? Nós vamos responder as pessoas aí, vamos fazer os comentários. Nós temos muita gente comentando, críticas ao governo do Bolsonaro, defesas ao governo, mas o importante é a união do Brasil neste momento, para esse instante importantíssimo da nossa nação, de combater o coronavírus, de manter a saúde do povo e manter viva a economia. Deputado, se quiser se despedir aí da galera, fica à vontade. Bom, eu queria deixar uma mensagem a vocês. E, em primeiro lugar, todo mundo cuide da sua saúde. A coisa é grave, serve a sua saúde, fique o máximo possível em casa e tenha uma fé que nós vamos lutar muito para ter recursos para viver. O governo é realmente um governo em paz de liderar o Brasil, mas nós estamos tentando construir um arco de forças capaz de superar esse momento tão ruim para o Brasil, tão ruim para o mundo inteiro, A situação é ruim no mundo inteiro. Vamos tentar superar isso, vamos nos unir. O povo brasileiro é forte e já mostrou às vezes que unido supera qualquer crise. Legal, deputado. Muito obrigado por dedicar um tempo do teu domingo para falar com o povo da cidade de Sumaré. Pessoal, nós vamos ficando por aqui e quero finalizar lembrando, os comentários aqui deixados na página serão respondidos um a um com muito carinho e nós vamos criar artes e vídeos ilustrativos para poder falar dos direitos de vocês, dos mecanismos que podem seguir. Continue seguindo a nossa página, conte com a gente e vocês sabem que a hora que mais precisar é com o PT, que vocês podem contar. Um abraço, Zara, obrigado pela participação aí.